Vamos lá, tamo gravando e fala, duelistas! Tudo bem com vocês? Aqui é o Renan para mais um vídeo do Yu-Gi-Oh! Duel Links. E se liga nessa música. Caraca, velho! Enfim, um evento aí com uma música sensacional que a Konami acabou de trazer aí pra gente nesse dia 27/7. Esse vídeo vai conter tanto os comentários aqui sobre o evento também, como também as coisas sobre o datamine do dia de hoje, que ele é bem enxuto, a não ser que vazou a nova box, tá? Eu não vou fazer uma análise da box aqui, vou só passar ela rapidamente aqui, bem rapidamente mesmo. A análise sai amanhã no canal aqui às 10 horas, como sempre, pra gente poder ler carta a carta aqui e tudo mais, fazer análise, testar algumas coisas e já trazer pra vocês já uma análise antes do jogo, né? Antes de jogar na hora de ver, né? A box não tem data pra sair e tudo mais. Mas de qualquer forma, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se for inscrito ainda, é vídeo todo dia às 10 horas da manhã. E é claro, compartilha esse vídeo aqui com seus amigos se você puder, beleza? Então, vamos começar aqui, o que a gente tem pra falar. Enfim, evento do Kellen Kessler, né? Que é um dos personagens do 5Gs aí, né? Que ganhou sua versão normal, né? Assim como a Carly, que eu tô com ela aqui jogando, né? Que tem a sua versão normal, podemos dizer assim, né? O Kellen Kiryu, Kelvin, chama do jeito que você quiser, que é esse rapaz aqui, ganhou a sua versão normal também para desbloqueio nesse evento pela primeira vez. É um boneco inédito, né? Para você jogar o evento, você precisa só zerar os bots aqui, que você vai ganhar aqui as gaitas dele, né? E quando você entrar aqui, você pode jogar qualquer boneco, por mais que apareça o Yusei aqui, tá? Tá vendo? Aparece o Yusei aqui, mas você joga qualquer boneco. Aí você vai gastar as gaitas para andar, tá? E diga-se de passagem, esse evento ele possui três áreas, né? A primeira área que eu já completei a primeira rodada, você pode fazer três rodadas em cada área, pelo que parece. E pelo que parece que eu posso falar que, de repente, a última rodada tem uma área só, tem uma vez só e tal. Eu tenho área aí. Na verdade, até para confirmar isso aqui, olhando as recompensas. Cadê as recompensas aqui? Cadê as recompensas? Mas enfim, são três áreas. Lembra um pouco o Tag Duel, tá? Então eu aconselho, se você quiser farmar o evento, conseguir gerar recursos, queimar recursos, deixar pra última coisa, que provavelmente será lá onde é que você vai ter as melhores recompensas, né? É, tá aqui o negócio que eu falei. A área 3 não aparece quantas rodadas você pode fazer, na verdade, né? Mas todas elas até então são 3, né? E você vai andando aqui, você starta aqui a roleta, tem as chances de você enfrentar os caras aqui, você pode parar a roleta você mesmo. E ok, eu consegui o duelo mais brabo, que tem aqui até um duelo turbinado, né? E você faz o duelo, é contra esse cara aqui também, que ele é um bot e tal, e é um bot, né? E a gente faz o duelo aqui no automático mesmo, não fico preocupado. E o boneco vai concluindo e tudo mais, e jogando o evento aqui normalmente, né? O boneco não é, um deck é diferente, né, o que a gente usa, né? E a gente tem várias arenas aqui, a gente tá jogando dentro dos túneis aqui de mineração, na verdade, né? Eu não sei o deck desse cara, é a primeira vez que eu tô jogando aqui o duelo, né? Mas isso aqui vai ser easy, assim. Atacou, perfurante, deu dano, atacou o outro, deu dano. Mais um duelo aqui, parará, parará, vovó. Pronto, acabou. Vai, bate logo, rapaz. Bate logo, quero falar logo do evento aqui, passar pra próxima parte. Tá, isso aí. Você completou, passou venceu o duelo, né? Só fazer os pontos. Tem pequenas missõezinhas que você pode fazer, assim como tem crônica de duelista, você tem aquelas primeiras coisinhas que você pode fazer no duelo. Só geralmente é. I don't care, tá ligado? Aqui eu faço uma invocação síncrona, faço duas invocações síncrona, não fiz nada. Taquei, chutei o balde. Aí eu andei aqui 12 casas e ganhei 200 moedinhas, né? Aqui. Andando as casinhas e vai contando as historinhas do jogo aqui, né? Que é tudo baseado no anime lá, né? Tá assistindo essa brisa? É a saída. Aí tá aqui falando que o Kalin tá aqui, né? Ele é um personagem que tá meio perdido nessa cidade. Perdido assim, ele mentalmente perdido. Ele quer se isolar do mundo, ele quer até... Uma parada meio bizarra, assim, tipo... Tá em depressão ele, né? Enfim, tem a historinha aqui que você, se você quiser, você lê. E tem o interessante, tem um tapete especial aqui que você vai ganhando conforme você vai completando o evento, né? É uma animação legal. O evento tá com, é um evento com um design totalmente novo, né? Mas, obviamente, as mecânicas aqui não tem nada de... Assim, a não ser a roleta que você clica e você vê aqui quem você vai enfrentar. Os duelos ainda são... ainda é a mesma coisa de sempre, né? Só apresentado de uma forma diferente, né? Mas é legal, tá? Vaneiro. Isso aqui, eu tô só preocupado com isso aqui. Eu não sei se isso aqui é um bait, tá ligado? Se você completou o evento, vai ganhar isso aqui. Ou se você vai ter que fazer umas coisinhas mais hardcores pra conseguir ganhar isso aqui. Eu tô com essa dúvida aqui. Também sobre as moedas, teve uma mudança nas moedas aqui, né? Você tá queimando só 10 moedas pra girar a roleta...
Como é que eu posso fazer? A roleta 10 vezes, né? Então aqui eu vou gastar, ó. Ó. No caso, essa aqui foi a gratuita, né, na verdade, né? Tamo lá, ó. Fizemos aqui, ó, joia X, já vou falar das joias X. E aqui sortear 10 vezes com 3. Na verdade, eu confundi aqui, viajei. Não teve mudança nenhuma das moedas, cara. Viagem, tá. Mas tá aqui a loteria aqui, ó, tudo mais. Nós temos a gratuita aqui uma vez ao dia, como sempre, né? E tem as recompensas aqui do evento. Que, diga-se de passagem, eles liberaram pra gente 3 cópias do Dragão Inférnico da Petição, que é uma carta bem legal, cara. Eu fiquei até... Achei que essa carta viria uma cópia no deck inicial dele, mas não. Ele é um regulador de trevas, mas um monstro. Não regulador, né? Ele é um 5 level 8, né? E uma vez por turno, você pode... Se você não tiver cartas na sua mão, você pode escolher um monstro, que seu, um monstro controlado pelo oponente. Destrua o monstro e cause dano ao seu oponente equivalente à metade do ataque do monstro destruído. Este card não pode atacar no mesmo turno em que ativar esse efeito. Em resumo, você escolhe um dragão branco lá, mata o dragão branco, se tiver com a mão vazia, né? E você causa 1.500 pontos de burn, que seria a metade do ataque do dragão branco, né? Outra carta que eles trouxeram R também é o Destruidor Inferno aqui. E quando esse card destruir um monstro do oponente em batalha, envela para o cemitério e cause 1.600 de dano ao seu oponente. Cara, 1.600 mesmo? Não é 600, não? Ok, 1.600. Ah, vamos ver o que tá aqui na versão em português, né? 1.600. Fiquei até na dúvida agora. 1.600 pontos de dano? Ok. Tá bom. Você pode ter card na sua mão para ativar e resolver esse efeito. Tô até na dúvida. Deixa eu confirmar isso aqui no Google aqui. Destruidor Inferno. Calma. 1.600 é muita coisa que ele pode causar. Aqui, pô, droga. Deixa eu ver aqui que é o site errado. Calma aí, só um segundo, galera. Que aí 1.600 é muito dano. Vai esperar 1.600. Ok. Ok. Tá bom, joguinho. Tá bom, joguinho. Enfim, não só isso, mas tem outras cartas de Burn também que vieram nesse evento. Acho que a Konami tá testando o Burn, liberando mais cartas, né? Temos também aqui Ashen View Mitológico, uma carta mitológica, né? Se esse card... do arquétipo mitológico. Se esse card atacar ou for atacado durante o cálculo de dano turno de qualquer duelista, você pode enviar um card da sua mão para o cemitério. Uma vez por batalha. Esse card ganha 600 de ataque apenas durante esse cálculo de dano. Então ele vai a 2.200, é bem legal, e dá uma crescidinha, dá um buff, né? E, enfim, as outras cartas aqui não tem nada muito novo, não, né? E é isso. Vamos voltar aqui. Cadê? Temos os Mercador EX também, onde é que a gente consegue pegar mais algumas coisas aqui também, né? Temos também isso aqui. Eu tô com 300 moedas? Eu tô com 300 moedas, tá na hora de me desfazer. Fica uma curiosidade pra vocês, tá? Quando você alcança 300 moedas aqui, chips de habilidade, você não ganha mais, tá? Não sei porque quando eu me botou esse teto. Então quando você bater 300, eu aconselho você a comprar mais 5 algum boneco, pra você poder voltar a ganhar e você não perder moedas. Eu provavelmente já perdi algumas moedas porque eu bati o teto e foi perceber. E eu esqueci que eu bati o teto, né? Você pode comprar uma cópia do Dragão Inferno da Perdição caso você não consiga dropar ele, né? Tem, consegue também prismar ele aqui, mas você precisa primeiro ter um brilhante pra depois prismar, tá? Você também consegue... Oh, você também consegue prismar esse cara aqui, velho. Ok, tem umas outras cartas aqui que você pode pegar também aqui, que também são de drop do evento. Enfim, você sempre completa o evento com essas joias EX, né? Deixa eu ver, tapete montado a gente já falou, tá? Deixa eu jogar aqui no evento aqui, que o evento tá com a musiquinha bem bacana. A musiquinha do evento também... essa musiquinha do evento tá bem bacana, né? Enfim, o evento é bem legal, é simples de jogar, né? E a gente só vai desbloquear o Kellen Kessler aqui. Não, tá aqui, tá. É detalhes do evento. A gente não desbloqueia... todo evento de desbloqueio de boneco, você sabe que é assim. Você não desbloqueia o boneco no dia que ele sai, né? Você tem que esperar mais alguns dias pra desbloquear o boneco, o celular falando comigo sozinho. E você vai ter que esperar até o dia 30, às 2 horas da manhã, que você entende que é a próxima quinta-feira, para desbloquear aqui o nosso Kallen Kessler, né? E nós temos todas essas outras cartinhas aqui. Enfim, acho que isso aqui é tudo do evento que eu tenho pra falar, né? Vamos lá falar sobre o Datamine antes que vocês decaptem aí, né? E tudo mais, né? Mas vamos lá, deixa eu trocar a tela aqui pra gente poder falar o Datamine. Cadê aqui jogo? Tela cheia. E estamos aqui no Datamine. Esse aqui é o Datamine de hoje, tá? Dia 27 do 7, pelo F5 aqui que o Kurugu tinha pra colocar um negocinho aqui. Temos aqui os sprites, né? Do Kellen Kessler, Kiryu, Kelvin. Versão cowboy, sei lá, versão pistoleiro. E tá ele aqui comemorando vitória, tá ele aqui. Temos aqui o íconezinho do... provavelmente do evento que a gente vai ganhar em algum momento por desbloquear. Esse aqui é o tapete que você tá montando, um tapete bem legal, cara. Você tá montando aos pouquinhos ali, que eu mostrei que você tá ganhando uns pedaços. Bem legal esse tapete. Aqui tem o tapete do evento, aqui tem o tapete dele de novo. Temos a nova box aqui que vazou, a Inferno Destruction. Diga-se de passagem, cara, a última box, ela veio dia 13.
Tudo bem que é um unboxing horrível, mas tem exatos 14 dias, tá? Esse evento do Kalin, Kiryu, brabo, velho, vai até o dia 6, quer dizer, ele vai até a outra quinta-feira, né? Cara, a minha teoria pessoal é que essa box virá no dia 3, que é a próxima segunda-feira. A Konami só vazou ela antecipadamente pra comunidade ficar comentando e hypando sobre ela, basicamente, tá? Que pelo menos 3 semanas de diferença entre a box, que dá 21 dias, né? É o que geralmente, no mínimo, que eu vi acontecer nos últimos tempos. Porém, a gente deve já a box já em períodos recordes já, Konami pressionando box, né? Então, se as coisas acontecerem conforme vão acontecer, a gente deve ter uma mini box, talvez, no mês que vem, tá? No final de agosto ali, talvez, na mini box, ou ainda no meio de agosto, não sei como é que vai ser. Para lá no dia 23, 25 de setembro, quando em teoria vem o mundo Exceed, a gente... Mundo Exceed, mundo Exal, né? É, a gente ter uma box direto. Então talvez essa seja a primeira vez que a gente não vai ter, tipo assim, uma box grande e logo depois uma box grande, tá ligado? Porque o tempo, né? Se você viu a box, se você acompanha o vídeo aqui do canal, você viu que eu comentei que esse é o ano que a Konami menos lançou boxes ao longo do Duel Links, né? Foi uma box por mês, tirando aí nos últimos 2 meses que ela voltou a cagar esse negócio e tal, até ter que contar, mas eu acho que a gente já tem, nesse período do ano aqui, a gente já tem uma ou duas boxes a menos do que a gente teria no passado, no ano passado, em relação ao ano passado. Porém, a gente teve mais estruturais, né? Mais estrutural, enfim, é opcional, sempre são arquétipos específicos e tudo mais, né? Ah, vocês veem meu calendário, eu esqueci disso. Tá, vamos lá, essas aqui são as cartas novas que estão no Datamine, tá? Eu vou mostrar no finalzinho a box, tá? Essas aqui são cartas de... Vou começar pelas cartas de Inferno que entraram, tá? Essas cartas aqui talvez sejam apenas cartas de NPC, tá? Então, sejam só no deck do Kalin Kessler. A exceção dessas duas aqui que eu acredito que sejam cartas de level up dele, já que essas cartas aqui possuem raridade, né? Nós temos o Arqueiro Infernico, que é um monstro level 6, que se você não tiver cartas na sua mão, esse card vai atacar diretamente seu oponente, ok? É 2.000 de dano. Quando a gente farmava o Kellen lá atrás, eu lembro que ele tinha esse efeito bem chato desse arqueiro de finalizar e estragar teu farm. Temos também o General Infernico aqui, que é um monstro nível 7, que se você não tiver cartas na sua mão, você pode banir esse card de cemitério para escolher 2 monstros infernicos de nível 3 ou menos cemitério. Invoca sua invocação especial, cemitério, mas os efeitos são negados. Em resumo, os monstros infernicos possuem... Infernico, possuem esses efeitos de quando você tá com as mãos vazias, você consegue ativar efeitos, os efeitos deles, né? Temos aqui o Infernico Doomslinger, que essa carta eu acho que é de anime, cara, porque a artwork ela é esquisita, tá? Se você não tiver cartas na sua mão, quando o seu oponente ativar um efeito que causaria dano, você poderia remover essa carta do seu cemitério para negar o dano causado, ok? Ele evita burn. Seu oponente escolhe se aplica ou não o seguinte efeito. Revela a carta do topo do seu baralho. Se for uma carta de monstro, cause dano ao seu oponente, igual a quantidade de dano por efeito que você sofreu nesse turno, mais a quantidade de dano por efeito negado. Ok, é o dobro, né? Se for uma carta de magia ou armadilha, você recebe dano igual a quantidade de dano causado por seu turno. Se o oponente não optar por aplicar esse efeito, você não sofrerá nenhum... Ok, né? O oponente tem a opção, né? Ou piora as coisas ou ele se toma, né? Quando você tenta negar o efeito, ele escolhe. Não, eu não quero que você negue. Eu quero arriscar aqui, olhar a carta do topo e tal, pra ver se eu tomo mais dano ou menos dano, ok? Temos também a Barreira Infernica aqui, que é uma Counter Trap. Ative somente se não existirem cartas traps na sua mão, quando uma Spell Card Trap ou Efeito Monster ativar seu... como é que é? Ativar, você controla o monstro inferno. Basicamente é aquelas vigilâncias do campeão, né? Todo arquétipo tem isso, uma Counter Trap que nega coisas se você tiver alguém no campo. Aqui também tem o banner da Blair, mas antes da gente... Blair vai ser largado no portão, só isso, tá? Bom, vou lá aqui nas últimas 3 cartas. As duas primeiras são de anime, tá? Temos a Malefic Force, alvo, um monstro pernicioso. Alvo monstro, né? É isso aí, escolha um monstro pernicioso que você controla. Enquanto estiver virado para cima do campo, não é afetado pelos efeitos de cartas defensivos do seu oponente. Ok, tá uma tradução meio esquisita isso aqui. Parece português de Portugal. Mas enfim, você escolhe um monstro seu e ele fica imune à magia, né? E temos uma carta de equipamento aqui, o Conversor de Energia. Esse card pode ser equipado apenas em um monstro que você controla, uma vez por turno durante a fase principal 1. Você pode ganhar pontos de vida iguais à metade do ataque desse monstro, reduzindo o ataque para 0 até a fase final. Ok, né? Tudo bem, né? E temos a última carta aqui, o Goblin Rei. Este card não pode ser atacado se existir outro monstro tipo demônio no seu campo. O ataque e a defesa desse card se torna-se o número de monstros tipo demônio no campo vezes... Isso nesse card vezes 1.000.
Ah, no Duel Links, no campo. No campo, né? Incluindo o campo do oponente, né? Então, se algum momento você poderia fazer esse Goblin chegar até 5 mil de ataque, são 2 bichos teus, 3 do oponente. Enfim, esse é o Datamine, não tem muita coisa mesmo não, a não ser box. Né? Datamine, quando vem box, geralmente a atenção e o foco é a box, não sobra muita coisa pra gente comentar. Mas essa aqui é a box, como eu falei, não vou analisar ela, mas ela traz cartas bem poderosas, incluindo o Infernity Arc Finds, né, que ele inclusive é a ilustração. Eu não lembro de um outro monstro nível 4, tá, diga-se de passagem, que fosse a ilustração de uma box. Traz também mais monstros rituais aqui, a gente teve mais coisas de rituais vindo aí recentemente. Esperava uns rituais que eu particularmente gostaria, mas esses caras são bem interessantes também. Tá faltando cartas deles também. Temos aqui também o Simorgh, né? Que é um arquétipo que... Era uma carta antigona que a Konami gerou um arquétipo pra ele. Acho que foi no ano passado, começo do ano passado, talvez, né? Temos aqui as cartas SRs aqui todinhas. E essa box traz alguma coisa interessante. Traz aqui cartas de Olhos Anômalos, né? Que é o ODD Eyes, né? Que são os personagens lá do Arc V, né? Que é do personagem principal lá do Arc V. Traz também os Performa Pau dele também. Traz cartas de Koak aqui perdida também. Traz mais daqueles monstros rituais. Traz os Infernos, obviamente, né? Traz Pelugel aqui também, cara. Pelugel aqui, tá? Infelizmente não veio o Rafale, mas veio o Bravo. Veio também um Pelugel pequenininho que eu não lembro o efeito aqui, mas ele é regulador, acho. Não, não é regulador não. Achava que você era regulador, rapaz. Mas enfim, esse cara aqui foi o último Pelugel a ser lançado. Ele foi lançado depois, se não me engano. Enfim, tem mais cartas aqui amanhã. Eu esperava mais de uma box grande pós-mundial. Na verdade, o Valley 1 já não acabou, tá? A gente teve só o top, a classificação top 16. A final do Mundial é daqui a um mês. Mas enfim, galera, esse é o vídeo de hoje, esse é o Datamine de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Você pode acessar e ler as cartas da box aqui no site do DL Brasil. Tá faltando... Ué, sumiu aqui? Ah, não. Aqui tem isso, né? São 9 URs, né, e 11 SRs. Tá faltando, provavelmente, cartas que virão da Selection Box, né? Provavelmente aqui deve ter um Guardião Goio. E talvez mais alguma outra carta aqui de besta, besta guerreira. Talvez o Barkion de Natura, né? Mas é isso, meus amigos. Não esquece de deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal se não for inscrito ainda. E é claro, compartilha ele com seus amigos, cara. Eu vou dar uma lida nessas cartas aqui, chamar o pessoal do Discord pra debater um pouco aqui os combos e o que veio. E o que não veio também, que é importante. Às vezes você vê, às vezes um arquétipo como o Inferno, por exemplo, que é muito querido, já foi deck de campeão mundial, se eu não estou enganado. E já é um deck que tem cartas da banlist até hoje. Ele vende mais pelo nome do que pela efetividade, tá? A gente teve várias vezes isso ao longo do Duel Links, mas eu vou ler tudo aqui, ver também as cartas que vão vir de level up ali direitinho do Kalion, que já tem de drop, tal, pra gente entender como é que esse deck poderia funcionar no Duel Links com as skills e tudo mais. Mas é isso, deixa o like, se inscreve no canal, é vídeo todo dia às 10 horas da manhã, tem mais duas opções de vídeo pra você aí, e hoje eu tenho bastante coisa pra gravar, velho. Eu não esperava essa box agora não, eu esperava a box só... Na semana que vem. Inclusive, é a minha teoria, que essa box, na verdade, ela vazou agora, mas a gente só vai ter ela mesmo na prática semana que vem. Mas é isso. Valeu, tamo sempre junto. E fui! Ligar que parou de gravar, né?